Seja bem-vindo à Búfala São João, em Paraguaçu Paulista, tradicional café colonial, sábado, domingos e feriados. Todos os produtos são feitos com leite de búfala. Hoje eu estou muito feliz, estou na casa do meu ídolo, um dos maiores pizzaiolos do Brasil que eu conheço, ele sabe o quanto eu admiro, ator global para quem não sabe, a partir do momento que eu pensei, vou fazer o Pizza na Estrada, eu falei, o Fausto tem que estar comigo, já participou até da Malhação, menino, então eu estou muito feliz, já fez de tudo na vida, ele vai contar rapidamente a história dele, a gente vai começar fazendo uma pizza aqui, depois vamos visitar uma fazenda bem legal. Fausto, para quem não te conhece, para quem te conhece, queria que você contasse um pouquinho da tua história. Você sabe que eu admiro muito, muito bonita a tua caminhada. E como é que foi que você virou pizzaiolo, cara? Começar na parte do banco, né? Que eu era bancário e sempre fui apaixonado por comer pizza. E eu resolvi começar a fazer as minhas pizzas aqui para minha família. E aí conheci o Patrick através das redes sociais, fiz um curso online com ele. Minha esposa, Letícia, me ajudou muito quando eu iniciei esses cursos. Ela sempre me incentivou. E mandei um direct pro Patrick, ele me respondeu prontamente. Depois de alguns meses fazendo alguns testes, você começou a acompanhar o meu trabalho. E ele me convidou para fazer um curso presencial. Foi quando a gente se conheceu, assim, pessoalmente e bateu o santo. O santo. Foi bem, bem natural, né? A nossa amizade aconteceu, foi bem legal. E aí comecei a fazer os eventos, trabalhando no banco ainda, até que eu resolvi fazer o que eu amo, que é pizza, que hoje é o Pizza Art. Criei sem pretensão nenhuma e hoje a gente, graças a Deus, tá bombando aí nos eventos, a gente tá abrindo um delivery também do Pizza Art. Isso aí. E só gratidão por você estar aqui mais uma vez em casa e valeu pela sua amizade. Só tenho a agradecer. Meu todo irmão, mundo que indireto ou diretamente me ajudou a chegar até aqui hoje. Parabéns. E é isso. Cara. Parabéns, cara. Obrigado, saiba que eu te admiro muito. Também. Agora também. Faz uma pizza pra gente. Bora. E onde é que a gente vai amanhã mesmo? Você que arrumou o esquema aqui, é numa fazenda de búfala? Isso, a gente vai numa fazenda de búfala em Paraguaçu Paulista, que fica a 70 quilômetros daqui. Maravilha. A gente vai fazer muita coisa legal lá. Maravilha. E pra quem não sabe, essa região aqui tem muitos artistas, muita gente importante, inclusive o Gui, que tá aqui atrás, que em breve vai aparecer aí. É um nosso diretor, o nosso tudo no programa aqui. Sem ele, já sabe disso, mas tem que falar de novo. O programa não estaria tão bonito. Então, vamos lá. Bora. Valeu, pra mais um episódio. Pizza é arte. Hoje nós estamos em Paraguaçu Paulista, viemos visitar o Luciano e a Lari, dois queridos. E logo de manhã já nos receberam com um banquete, um café da manhã com direito a iogurte de búfala, requeijão de búfala, mussarela de búfala, coalhada de búfala, tudo de búfala, delicioso, doce de leite, de café, doce de leite tradicional,
um pãozinho pita. E a gente já começou o dia conversando, conhecendo um pouco da história deles. Nós temos aqui uma mussarela tradicional, que é uma mussarela em barra. Ela é uma mussarela mais úmida, mais cremosa. Uma das características dos nossos produtos é que a gente não modifica a matéria-prima. Então você não vai consumir nenhum dos nossos queijos com desnatamento, com produtos químicos e conservantes. A gente prioriza usar aqui tecnologia com base de fermentação e o coalho. É, tanto esse coalho quanto os fermentos a gente traz tudo da Itália para ser feito da melhor maneira. É, esses produtos eles são todos feitos com o genuíno do leite. Aqui não tem modificação para transformar ou para rendimento. Não é a nossa prioridade. Claro. Então aqui eu tenho uma mussarela, ela é mais cremosa, diferente da mussarela convencional que se consome no mercado, que é uma mussarela seca, que fatia. Nossa mussarela não fatia, em hipótese nenhuma. Eu tenho uma coalhada síria aqui, que é uma coalhada síria com hortelã, que também vem com esse perfil de trabalho de fermentação. Um requeijão cremoso, nossa, que também tá é feito. É um queijo frescal, que é o leite simplesmente em formato sólido, um doce de leite que é feito com café e um tradicional. Nossa, são dois doces diferentes que a gente produz aqui, um iogurte tradicional e um com geleia de maracujá. A geleia de maracujá também é produzida aqui no sítio, a gente usa a redução de açúcar. Tudo tem queijo ali, tem iogurte, tem bastante opção. Tem os doces de leite, de café, doce de leite normal. Muito bom, vamos experimentar. Logo na sequência a gente foi fazer uma visita pela fazenda, um pouco da ordenha. Aqui é a nossa parte de ordenha, né? A ordenha está acontecendo agora. Aqui é o bezerreiro, fica os bezerros, e aqui é onde as vacas são ordenhadas. A ordenha canalizada, toda fechada. A música que está no rádio aí é para acalmar as búfalas durante a ordenha. Só buscar boas, como buscar ruim ia ficar bravo. Fica tranquila, né? Igual os cachorros, só são um pouquinho maiores que os cachorros, mas elas só querem um cafuné só. Tava pensando em pegar uma mussarela de búfala ou uma burrata, envolver na massa, fritar e depois passar no forno. E aí a gente pode colocar uma berinjela também junto, vai ficar bom, hein? É uma horta que a gente produz aqui na propriedade para uso da fábrica, para produção de condimentos e para o café da manhã também. Como a gente usa muita rúcula na produção das mantas, muito tomate, confite, pimentões e tudo mais, a gente acaba produzindo para manter ainda mais saudável e natural. Legal. Eu não, pode, é só cortar. Pode aqui, cortar, né? Eu vou não cortar. Tenho muita experiência aqui, não. Cortar, em casa eu ranco e minha mulher fica brava. Não, aqui tem bastante. Pode cortar aí. Olha que cesta bonita. Alface? Alface não sei. Não? Rúcula. É bom, vamos ver se tá fresco, vai. Picantíssima, deliciosa. Logo de manhã, maravilhoso. Quem é a boca? O soro da fábrica lá, de queijo, ele vem pra cá e a gente engorda esses porcos aqui. São da raça Moura. É uma raça da região ibérica que a Embrapa resgatou. E ele dá carne marmorizada, dá gordura no meio da carne. Hoje é a sensação na carne de porco essa raça aqui. Que muitos conhecem.
conhecem como cereja do mato, cereja alemã. Hoje aqui nós temos alguns animais. Hoje nós estamos aqui para trazer as crianças, para trazer essa experiência para as famílias, de conhecer cabras, bode, uma vida rural. Mas a gente também faz alguns abates desses animais para fins de consumo da carne. Então, o Zé não, que o Zé é de estimação, mas os carneiros são animais que a gente produz carne há muitos anos. A gente também tem algumas aves aqui, muito para a parte lúdica, mas também por questão de espaço. Então, as angolas ajudam na manutenção, para a questão de escorpião, cobras, esse tipo de coisa. O ganso é uma ave que, quando chega qualquer pessoa fora de horário, o intruso, ele alerta, ele está sempre ativo, protegendo todos os animais. Então a gente vai aprendendo com essa cultura caipira, com esse formato de vida diferente. Bom, a primeira pergunta, você estava me contando como que você comprou esse sítio, né? Você comprou ele por conta, você falou do nome do teu pai, João, né? Sim. E inclusive Búfalas São João vem disso, né? Então, quantos anos atrás você comprou aqui e conta um pouquinho dessa história que você comprou por conta do nome? Sim, em 2009, né? Eu tava querendo comprar uma propriedade e aqui pertencia um senhor aqui de Paraguaçu. E no negócio, não tava andando o negócio. E eu pedi para olhar a escritura do sítio, e na capa da escritura estava Sítio São João, e meu pai chamava João. Que legal. Aí foi o start para... Falei, não, agora é meu. Vocês estavam me contando que vocês tentaram várias coisas, né? Como é que vocês começaram e como é que chegou na Búfala e se tornou o que é hoje? Foi criação de carneiro, cavalo, gado de leite. Depois de algumas desilusões, um dia em São Paulo, cursando a faculdade de gastronomia, conheci o queijo de búfala, que me encantou, e eu era intolerante à proteína do leite de vaca, me fazia muito mal qualquer derivado de leite, e eu comecei a consumir os derivados de leite de búfala, me fizeram muito bem, e aquilo foi algo que mexeu muito comigo, me deixou muito feliz. Eu liguei para o Juliano, que estava aqui em casa, aqui no sítio, falei para ele, Ju, arruma umas búfalas, eu preciso consumir produto de leite de búfala, vamos tentar criar, fazer alguma coisa. Ele falou, não, pode deixar. E aí ele comprou as nossas três primeiras búfalas, que vieram para casa ainda bezerras, vieram a parir, e nós começamos, a partir do leite delas, a produzir os primeiros queijos. Então começou a produção na área de casa, produzindo queijo fresco, e ali a coisa foi crescendo, foi se desenvolvendo, e hoje estamos aí com 36 produtos. Que legal. E quantas búfalas tem, em média? Vaca, nós temos 50 vacas. E o rebanho... Vaca, quando você diz vaca, você está se referindo à fêmea do adulta, búfalo. Vaca, búfala adulta, né? Em vida protetiva. O rebanho é 120 animais no total. E tem novilha, tem bezerro, né? Tem touro, tem garrote, então... Que legal. E você estava me contando antes que esse teu interesse pela búfala acabou que está reverberando agora. Você foi até o Amazonas lá com as ribeirinhas. Como é que foi a história mesmo? Conta pra gente. Sim, nós tivemos... desenvolvi um projeto na bacia do Rio Amazonas, com mulheres que criam búfalos, e lá elas puderam melhorar a qualidade do leite, melhorar os produtos delas e desenvolver mais produtos. Lá eles consomem um queijo específico e hoje elas já estão produzindo vários outros tipos de queijo, gerando renda e desenvolvendo aí a economia local. Adorei conhecer todo o processo, apesar de já ter vivido isso algumas vezes, mas cada um tem um jeito de fazer. E uma coisa que me impressionou muito é o sabor da mussarela, muito, muito saborosa. Esse lugar onde nós estamos é onde a mágica acontece. Então, o leite que vem da ordenha líquido, a gente transforma ele em sólido. Nos tanques, ele vai ser aquecido, vai receber um fermento especial. Esse fermento especial são bactérias responsáveis pela fermentação da mussarela. A gente adiciona o coalho e depois essa massa vai passar por esse processo que vai começar a partir de agora, que é a filagem. Que é o momento em que a gente vai transformar. Legal. E agora nós vamos começar essa magia. Vamos lá.
quando vocês chegaram, dava pra imaginar que um queijo daquele. Tá, é lindo, bom, né? Ia virar uma mussarela bonita dessa. Parece uma massa de pizza, né? Parece. Parece uma massa de pizza. A gente tem a mania, na hora de fazer o bolhamento da pizza, de fazer exatamente o que ela está fazendo, que é mozzarella massa, né? Ou la pasta, né? Que vem da mozzarella, né? A gente faz o mesmo movimento para bolhar a massa de pizza. Profissional? É isso aqui? Com certeza. É, eu faço geralmente assim a da pizza, né? Chegou aqui, eu dou uma... Nossa, que delícia. Bicho, ó, top! Sim, o legal da massa de mozzarella é que ela é muito do tato, assim. Tem gente que vem aqui fazer curso com a gente, fica 2-3 dias, não dá conta de fazer. Então, se eu quisesse fazer uma manta, eu só ia abrir ela aqui agora até ela virar uma folha. Se fosse uma barra, eu só ia modelar ela uma barra. Então, é o mesmo queijo. A diferença é só a tecnologia que você emprega para modelar. Eu tô relembrando aqui, quando eu morava em sítio, eu comprava o leite de um produtor e a gente fazia no curso as mozzarelas, delicioso. E se você quiser continuar vendo sempre essas delícias, clica no sininho aí, segue o canal, compartilha. Isso ajuda a gente a estar conhecendo pessoas cada vez mais legais por esse Brasil e aprendendo a fazer essas delícias. Aí, ó, tá vendo ela afilando já? Sim. Consegue ver? Sim. Aí você vai forçando, você vê que tá levinho, você força, entendeu? Vai forte, pra ela esticar. Aí, ó, tá vendo que ela tá esticando? Aham. Aí, agora voltou. Como é que voltou o monte de massa? Bem melhor, verdade. De novo. Nessa volta, nessa freada aí, é onde tá colocando água na massa. Tô entendendo. Seca, por exemplo, uma massa pra uma barra. Aí você não roda tanto. Bora, Patrick, você vai juntar ela. Você vai parar ela, vai juntar ela toda aqui, puxando pra você. Isso. E firma. Aí, isso, vai juntando. Ó, tô fazendo uma bola só, tá vendo? As pontinhas que varam, né? Aí agora é a parte de levantar a massa. Balanceia. Isso aí. Aí. Geladeira com carne dos animais que são produzidos aqui na propriedade, né? Então eu tenho carne aqui, ó, porco moura, um pedaço de lombo, ó, carne marmorizada. Aqui eu tenho carne de coelho. É o que? Isso é lombinho? Isso é um lombo de coelho. É. Aí eu tenho as carnes de cordeiro. Aí, ó, tem uma paleta de cordeiro. Malado. Coelho. Vou nada. E aí fizemos um mise en place, inclusive fizemos um coelho ali refogado para o pessoal experimentar, para o Fausto experimentar, que nunca tinham comido. E eu lembro muito, tenho muito carinho de lembrar que o meu avô espanhol, meu avô José, fazia sempre um coelho para mim comer e eu adorava. Então eu quis dar essa experiência para quem nunca tinha comido coelho. E preparamos também, fizemos todos os preparos para as pizzas. Galera,
Galera, não é por nada não, mas é que o Fausto e o Gui são má companhia. Eu fiquei acordado até tarde, dormi pouco, eu tô morrendo de cansaço hoje. Daí apareceu magicamente umas almofadas aqui, eu tive que aproveitar, né? Quase separou por causa de um creme de rã. Porque o meu marido queria fazer um creme de rã na minha casa. E eu falei, não. Verdade. Mas coelho pode, coelho tá tudo bem. Ah, tudo bem. Qual que é o problema da rã? Você não gosta da carne? Eu tenho carne pavor. Ou da... Ah, tá. Eu tenho pavor do animalzinho, sabe? Entendi. Assim, que pula. Entendi. Mas é gostoso, carne de rã é bom, hein? Eu não sei, eu não comi ele, mas é gostoso, um monte, é gostoso, ele limpou, mas é gostoso. Eu não gosto. Coisa pra ver, principalmente pra comer a pizza do Fausto. Nas pizzas nós começamos com uma burrata que os italianos não gostam muito da ideia, mas eu tô aprendendo a gostar, que é uma burrata envolta na massa, e para selar primeiro essa massa eu coloquei ela no óleo quente, primeiro fritei, né, dei uma selada nessa massa. Depois levei ao forno, na saída coloquei um tomatinho que eu tinha dado uma assada com uma pitada de açúcar, um pouquinho de sal e alho. Aí tirei a burrata do forno, né? Depois de ter frito ela, eu dei uma dourada nela. Tirei a burrata do forno, coloquei esse tomate com um pouco de rúcula, um pouco de queijo de búfala curado. E foi super aprovado, ficou bem gostoso. Muito bom. Tá bom. Já não sei até em casa. Tô com a boca magra. Espetacular. A
A segunda preparação, eu quis fazer algo que minha mãe faz muito para mim comer, que é, principalmente quando ela está no Brasil, mas na minha adolescência fazia muito, na minha infância, ou até quando eu morei na Itália, todas as vezes que ia na casa dela, ou muitas vezes, fazia uma berinjela parmegiana. E aí, então, eu coloquei a massa de pizza como prato para receber essa berinjela, e aí com um abundante molho, mozzarella de búfala, a berinjela que eu tinha pré-empanado e frito antes, depois um pouquinho do pesto de manjericão fresquíssimo que a gente fez. Gostoso, muito suculento, também ficou muito bom, todo mundo gostou bastante. Na terceira preparação, o Chris, que é fanático por uma pizza de marguerita, fez uma caprichada pizza de marguerita com bastante mussarela de búfala, o queijo curado também aqui da Búfala São João. Do pesto de manjericão, obviamente não tem como errar nessa pizza, ficou bem legal. E uma coisa bacana é que a massa eu fiz com um grande percentual de farinha integral, então a pizza ficou bem saborosa, bem perfumada, ficou bem bacana. Quarta preparação, eu fiz umas espécies de esfirras com a carne de cordeiro que eles tratam aqui do animal, inclusive. Muito gostoso. Uma coalhada fresquíssima, deliciosa e um molho de hortelã. Ficou muito especial porque ficou perfumado, ficou refrescante e muito leve. Valeu super a pena. Segundo a Lari, essa preparação foi a mais gostosa. Eu fiz uma massa de pizza e cortei de uma forma que tem um macarrão na Itália que se chama mal tagliati, quer dizer mal cortado. E aí eu rasguei com as mãos mesmo, coloquei uma bela mussarela de búfala que a gente tinha feito há poucas horas atrás, um doce de leite super cremoso e uma amorinha para dar aquela crocância, aquele dulçor leve e aquele ácido. Para finalizar, foi diferente, ficou esteticamente bonito e ficou bem gostoso e muito leve. Então espero que você tenha gostado desse episódio. Pra gente foi uma diversão, fomos super bem recebidos, com muita generosidade, muita alegria. E eu tô muito feliz desse episódio. Se você gostou, curte, compartilha, segue a gente, ativa o sininho. Isso ajuda a gente a crescer, a continuar conhecendo pessoas maravilhosas por esse Brasil e conhecendo trabalhos e histórias de pessoas que realmente se dedicam e fazem acontecer.
Uma gratidão sempre grande pelos meus patrocinadores, que ajudam a gente a estar aí na caminhada, e a todos os que colaboram e ajudam para que esse programa fique cada vez mais bonito. Gratidão a você que assistiu. Até a próxima.